Caríssimos e caríssimas internautas, retornamos hoje para apresentar o 23º programa de uma série de 24 programas, aqui pela Vega Produtora, sob os auspícios de César Felizbino, o seu produtor, o proprietário desta empresa. Nós agradecemos sempre porque ele nos abriu as portas e a gente está podendo fazer essa série de lives, né, de programas que visam justamente melhorar a condição do ser humano em todos os estágios físico, psíquico e espiritual, nessa tríplice natureza. Então temos abordado vários temas e hoje, dando sequência à questão da reencarnação, na sua terceira parte vamos fazer então um programa conclusivo sobre o que ocorre entre duas encarnações, concluindo assim o tema reencarnação, que poderia ser desdobrado e continuado, né, numa sequência, mas nós, então, como estamos fazendo o 23º programa, estamos fechando com ele, para no 24º anunciarmos os nossos eventos para um momento futuro, após a pandemia. E o que nós podemos considerar entre duas encarnações? É que o ser humano, quando ele sai desta vida, ele eleva a sua história. As pessoas pensam que a morte é o fim e que tudo acabou. Quer dizer, os ateus. Todas as pessoas que têm seus princípios, como nós falamos, religiosos, embora interpretem de diversas maneiras a vida no além, o que é muito difícil realmente explicar, porque é um fenômeno transcendental, e o que nós podemos é intuir sobre como nós permanece o nosso nível de consciência através somente da alma, de uma pura espiritualidade. Então, quando a dificuldade justamente ocorre, como fosse assim descrever a vida póstuma, sendo comparada a descrever e interpretar um sonho, por exemplo. É muito difícil. Quando nós sonhamos, o sonho é um fenômeno subjetivo de consciência e que ocorre justamente entre o despertar e o estado de vigília. Então, nesse estado intermediário de consciência, as coisas ficam muitas vezes nebulosas. E os sonhos podem conter mensagens importantíssimas, né? Mensagens muito valiosas, por isso a gente deve anotar os sonhos e de tempos a tempos analisá-lo, interpretá-lo, porque o sonho pode se configurar numa grande verdade para todos nós, trazer muitas importantes ilações e conclusões. Então, os sonhos existem, né? Mas claro que a maioria dos sonhos não passa de reações internas a estímulos externos, e que praticamente não poderá não ter valor, apenas seria uma espécie de catarse que a mente faz, né? Limpando o porão do nosso subconsciente para liberá-lo para outras atividades, enfim, tirar aquilo que estava pressionando dentro de nós através do sonho, liberando essa energia. Esses sonhos são realmente corriqueiros, mas os sonhos de valor, os sonhos interpretativos, simbólicos, como o próprio Dr. Carl Gustav Jung, né, o famoso psiquiatra, e falava, tem um valor extraordinário. Então, a história da vida póstuma e os sonhos pode ser uma analogia bastante, como se diz assim, explicativa, né, para essa dificuldade de se interpretar como seria e como ocorre a vida na outra dimensão, na dimensão espiritual. Agora, para que uma descrição da vida póstuma, então, merecesse crédito, seria necessário fazê-la com seres humanos que já tivessem vivido. Então, mas ora, isso existe, testemunhos de moribundos que praticamente ressuscitaram após estarem ali no limiar da transição, ou à beira da morte, como chamem, deram o primeiro passo da vida no além. E existem e estão aí para nos contar sobre essa percepção. E isso tem um fundamento até dentro do cunho médico, da medicina. Por exemplo, a doutora Elizabeth Kobler-Ross, né? Nós temos um livro lá na Ordem Rosa Cruz chamado Evidências, Morte, Karma e Reencarnação. Elizabeth Kobler-Ross é uma psiquiatra, portanto, uma pessoa de gabarito, bem fundamentada, né? Não é fantasia. É uma pessoa bastante estudiosa, investigativa e uma cientista, uma psiquiatra, nascida na Suíça e que vivia nos Estados Unidos,
Com base em suas experiências de centenas de moribundos que ela ouviu, ela publicou dois livros. Um chama-se, e está aqui em espanhol, De la Muerte y los Moribundos. Ela escreveu esse livro em 1969, em Nova York, onde ela residia. E outro é Perguntas e Respostas sobre la Muerte y los Moribundos, também em Nova York, 1974, ela escreveu. Portanto, são obras de praticamente 50 anos atrás, né? Mas é encontrável através das grandes editoras, e se procurarmos, a gente vai achar esses livros à disposição. Nós temos a questão da, quando nós falamos de transição, e como nós explicamos, a força vital, ela é transmitida pela alma ao corpo físico através do cordão de prata no momento do nosso nascimento. E durante a nossa vida, esta união, ela se mantém intacta, enquanto que no processo de transição, essa união se desintegra, impedindo assim que a entidade torne a entrar de novo em sua morada física antiga, o que caracteriza a transição, a passagem, a morte, que privada de sua força vital, então o corpo termina por desintegrar-se. Cumpriu-se uma missão, a vida naquela encarnação teve o seu momento, né? E dentro de um período cíclico de mudanças e transformações, o ser nasceu, cresceu, viveu e ficou idoso e depois, evidentemente, deixou essa casca que é o corpo. A transição, então, pode ser considerada como um meio de extrair o princípio de vida do corpo físico e o retorno da consciência ao cósmico, a consciência total, universal, ao nosso Criador. Então, vamos para um plano mais elevado, para justamente, a partir daí, nós termos assim uma possibilidade de redimensionarmos e respondermos por todas as nossas ações, nossas atitudes que tivemos aqui na face da Terra. Então, a vida, ela é para ser bem levada, bem conduzida, bem interpretada e com responsabilidade, porque tudo terá uma contrapartida, né? Nós teremos que responder pelos nossos atos, por isso sempre falamos que a semeadura é livre, a colheita é obrigatória. Doutora Kubler-Ross, essa grande psiquiatra que nós citamos, ela diz que as etapas pelas quais passa o moribundo são basicamente 4 etapas. Em primeiro lugar, quando o moribundo está prestes a falecer, ele nega em admitir que não se pode escapar da morte. Ele não admite, fica difícil, é sofrido, principalmente quando a pessoa é muito apegada à vida, é esta vida. E quando é jovem ainda, aí fica mais difícil ainda, é mais aferrada ao próprio mundo material. O segundo ponto seria a tentativa de negociar a sua vida com o destino ou com Deus. Então, nesta hora, apelamos para as orações, para a indulgência divina, para a tolerância, para, enfim, fazemos aquelas orações apelativas, né? Orações que invocativas de uma força maior para que venha nos socorrer. Terceiro ponto é que a pessoa normalmente nesse estágio, quando ela tem muita consciência, ela está em depressão, ela entra em depressão, né? E acha que há uma aparente injustiça em sofrer uma doença incurável. Mas a doença é a desarmonia entre os elementos A e B, entre a força vital e a força física, entre essa energia psíquica e a energia material. Então, essa doença surge justamente do conflito que há entre o corpo e a parte psíquica, decorrente, muitas vezes, de descuidos nossos e que depois não queremos assumir, né? Sejam hábitos, vícios, drogas, problemas, muitas vezes até doenças também congênitas, né? Que nascemos, às vezes, trazendo problemas, que provavelmente são de origem kármica, porque nada é por acaso. No mundo das compensações, da justiça divina, a gente pode entender que tudo tem a sua razão e a sua causa, ainda que inaparente. E a aceitação final da morte seria o quarto item, que é aquele momento em que a pessoa realmente se entrega, porque sente que provavelmente a transição será bem mais leve e bem mais sutil, bem mais fácil do que estar preso a um corpo que já não lhe serve mais. Então, o que veem os moribundos nesta ocasião? Segundo a doutora
um outro doutor, segundo a doutora Kubler-Ross, é isso, e o doutor Carles Ozzis também reforça essa opinião. Ele que foi diretor de pesquisas da Sociedade Americana de Investigações Psíquicas. Segundo ele, nessas ocasiões de experiências com moribundos, a emoção mais dominante não é propriamente o medo da morte, mas assume um caráter religioso, não associado a pessoas humanas, mas assim a própria divindade. A pessoa começa a entrar num clima de prospecção interna, de sondagem de tudo que ela fez. Nessas horas, ela começa a trazer todo o seu passado em preparação para levar essa bagagem para outra vida. E nessa hora, muitas começam a assumir, então, um caráter religioso no sentido do religare. Se não tinha uma religião propriamente, vão, nesse momento, gerar um vínculo através da consciência cósmica, em contato com ela, de ligação, de relação com o próprio Criador. Porque, nesses momentos, existe o conselho invisível operando através do visível. E esse conselho invisível é como nós temos aqui uma sociedade massificada, uma sociedade coletiva de seres humanos, homens e mulheres, mas no plano divino nós temos o império invisível, nós temos um conselho invisível. E é este conselho que começa, então, a se aproximar, e existe esse vínculo de religiosidade do moribundo com a sua passagem e com esse processo maior de vida e de luz. Também, então, diz ele, segundo o Dr. Carles Ozzis, grande psiquiatra lá, como nós falamos, investigador de faculdades e fenômenos psíquicos, que predominam imagens de pessoas falecidas que procuram ajudar o moribundo em sua passagem para o além. E, geralmente, são parentes ou amigos, ainda que a maioria dos psicólogos suponha que são alucinações. Ainda nesse sentido, em muitos casos, o paciente não sabia que a pessoa que lhe apareceu já havia, inclusive, falecido. Às vezes ela rememora ou lembra, e são pessoas que já não estão mais neste plano e que aparecem naquele momento para ajudar. Como na vida aqui nós temos os nossos enfermeiros, os médicos, toda essa equipe, né, cuidando da parte física, existe a parte metapsíquica, a parte metafísica, e nessas questões assim, o falecido passa a ter esses contatos com seres que estão já no campo da etéreo, no campo espiritual. Além disso, a experiência, segundo ele, esse doutor, o doutor Carles Ozzis, essa experiência ocorria com muito realismo, pois o moribundo tinha consciência do ambiente onde se encontrava, podia conversar e explicar a sua experiência aos que estavam com ele. Agora, é evidente que, como a gente falou, né, muitas pessoas acham que esse sujeito está tendo alucinação, está num momento muito, muito difícil, onde ele agoniza e tal. Mas não deve ser assim. Deve ser um momento inebriante, um momento de êxtase místico, de elevação. Porque, com certeza, perante tanto sofrimento na Terra, muitas vezes o indivíduo sofrendo tanto, aquela transição, a passagem, é um alívio, né? Porque é um momento agudo, pode ser um momento agudo de dor, mas não passa daquilo. E acabou. Acabou num sentido material, físico, de sofrimento. Mas, espiritualmente, a pessoa está muito bem, porque está acompanhada. Então, é importante também relevar que, para evoluirmos neste mundo, agora, é preciso amar o aprendizado. As pessoas não se preparam muitas vezes e não gostam de estudar, não gostam de aprender. É preciso aprender a amar e amar a aprender. Ambos são indissociáveis. O amor ao aprendizado e o aprendizado pelo amor, com amor. Então, essas condições são indissociáveis para que o ser humano se eleve, e no além o ser humano será também tudo o que tiver aqui vivenciado. Levará na sua bagagem. Já falamos no programa passado sobre essa questão da bagagem emocional, que levaremos conosco como um atributo da nossa consciência e como um prêmio, né, da vida que levamos. Mas se a vida que levamos não correspondeu aos desígnios cósmicos, nos separamos muito daqueles princípios de que Deus nos confiou, né, das próprias virtudes cardeais, então poderemos, claro, passar por momentos conflituosos a nível de consciência. Agora, o ser humano,
Então é importante relevar que ele leva tudo que tiver vivenciado, porque aqui é como o grande laboratório da vida, né? É o cadinho onde nós depuramos a nossa consciência, onde nós crescemos e evoluímos. Sentido da vida é evolução, aprendizado. Desde que nascemos até o dia final, esse plano terrestre é o plano da evolução e do aprendizado. É a escola da vida, como muitos dizem, né? Os filósofos, os místicos, os sábios, é a escola da vida. O ser humano percebe, portanto, sem consciência. O que que é isso? Quer dizer, quando ele passa pela transição, ele percebe sem consciência. Ele não tem imediata consciência da vida póstuma, de sua passagem, a não ser quando é muito evoluído espiritualmente. Isso irá ocorrer, então, quando ele faz a passagem, gradativamente, na medida do seu desprendimento da vida terrena. Ele passa, então, a se desligar deste plano e entrar num outro plano superior. Segundo as tradições, 3 dias são necessários, no mínimo, para que um ser desperto para a vida espiritual, ele se eleve e se desprenda. Nesses 3 dias, ele perambula e fica próximo aos familiares, como se diria assim, naquele sentido de compaixão, consolando-os, e por isso é importante a nossa atitude mental com relação a isso. Por isso existe a missa de sétimo dia, a missa de um mês, de um ano, porque o desprendimento é gradativo. É como comparando aqui a entrada da transição ou passagem ao momento do nascimento do ser humano neste planeta, Terra, quando, como bebê, abrigado ao calor do ventre humano, o embrião deixa o local confortável que o abriga para se expor no mundo exterior das formas e manifestações. Então ele sai daquele momento caloroso dentro do ventre materno para a luz. Mas nesse momento, dizem que a criança não tem a mínima percepção, a percepção dela é mínima no sentido dela ter um conhecimento daquilo que está ocorrendo neste plano. Ela tem que se readaptar a um novo plano de vida, porque ela saiu de uma espiritualidade, ela saiu de um aconchego. Essa alma vem adentro aquele corpo para se manifestar nesta vida. E ela sai então dessa obscuridade para a luz, e ela fica muitas vezes perdida, porque não. Por isso, ao aconchego, os familiares aqui no plano físico recebendo-a, né? Desde da obstetra, que o traz, ajuda a criança a nascer, né? Com a mãe, a parturiente, e a parteira. Então, ambos se associam para nessa família que aquela criança nasce. E ela leva algum tempo para esse despertar. Né? Muitas vezes, depois de 3, 6 meses, é que a criança começa a sorrir, a reconhecer os pais, o ambiente. O processo de adaptativo é muito lento. Assim também é daqui para lá. Comparativamente, portanto, ou analogamente, o ser humano logo deve abandonar o cadinho da Terra no momento em que ele está prestes a deixar essa vida e passar pelo túnel das mutações psíquicas e penetrar, enfim, numa dimensão que, em princípio, viverá sem conhecer. Portanto, no visível e no invisível, os dois trajetos são semelhantes. Então, nós já falamos da doutora Kubler-Ross, do doutor Karl Zoses, né, que reforçaram esse conhecimento que nós estamos trazendo aqui, e são eminentes psiquiatras, estudiosos, que observaram inúmeros casos, né, e botaram nas suas obras, nos seus livros, como nós falamos. Agora, a libertação e a percepção do sentido do universo vai então ocorrer como a gente tem o exemplo da lagarta. Uma lagarta, ela está ali no casulo, e no momento em que ela sai deste casulo para uma outra vida, na sequência, dentro daquele ciclo de renascimento, ela sai do casulo e se transforma numa linda borboleta. E como borboleta, ela vai voar livremente. Essa analogia é muito comparativa com a relação à libertação da nossa alma do corpo físico. Quando nos libertarmos realmente deste nosso corpo físico, a sensação será esta, de liberdade. Mas gradativamente é que tomaremos consciência daquilo que de fato está ocorrendo, ocorreu, e da infinitude do plano universal. Agora, quando a alma se liberta então das amarras do corpo físico, prosseguindo gradativamente na liberação da consciência espiritual, é um fenômeno comparável a esse da borboleta saindo do casulo e voando.
Ao mesmo tempo também que a consciência espiritual ela se desabrocha nos planos cósmicos etéreos, para ali se preparar para um futuro retorno ou reencarnação, o sentido da existência se revela. O sentido da existência se revela. E essa revelação se funde, como atestam os moribundos que ressuscitaram ou voltaram. Como diz lá a doutora Kubler-Ross e o Dr. Carlos Ozzis, porque ainda não estava no momento deles se desvencilharem deste corpo físico, passarem pela transição. Não era a hora deles ainda. Então, atestam esses moribundos que ressuscitaram ou voltaram, porque não era o momento de sua passagem para a vida espiritual, declarando que tiveram uma indizível percepção do universo, do absoluto. Aquilo que nós falamos lá da questão da religiosidade, que nesses momentos a pessoa se liga à fonte original, a Deus. Dizem que Freud era ateu e negava a divindade até o fim da vida dele. Mas no final ele reconheceu que a consciência era imortal e que havia uma força invisível, indizível, que era divina, por trás daquela manifestação. Então ele reconheceu que continuaria a nível de consciência. A consciência não morre. A alma é imortal e leva com ela toda a bagagem emocional, emotiva e todas as experiências importantes de uma vida que ficam lá demarcadas naquela visão que nós já falamos de pantomnésia ou memória universal. Ela se estenderá para sempre. Nada morre, só se transforma. E essa percepção, então, nos dá a compreensão de que somos uma partícula da criação. Partícula de consciência da centelha divina, irmanada a todas as outras consciências que fazem parte do absoluto e, portanto, somos emanações de Deus, o nosso Criador, constituindo esta a verdadeira fraternidade de irmãos e irmãs que, se assim se reconhecessem dentro de um princípio da luz, vida e amor e da paz, não gerariam tantas guerras e discórdias e dissensões e não se preocupariam com tantas bobagens que são passageiras e que nós sabemos, porque eu estou aqui, inclusive, estamos aqui falando, mas sabemos que somos, muitas vezes, né, devido às tentações, às facilidades da vida material, aos apegos, negamos essa divindade dentro de nós. Precisamos abrir o coração através de estímulos superiores, por isso viemos fazendo toda essa programação, objetivando melhorarmos a nós mesmos e passarmos aí para a reflexão de todos os princípios de uma vida melhor. E o que ocorre, então, quando passa-se a transição num outro plano? Ora, a pessoa vai se identificar justamente com o plano cósmico, espiritual e de evolução dentro da vida, daquela elevação psíquica que ela tiver. Então, existem vários planos psíquicos. Né? E gradativamente, onde a pessoa vai passar por esses planos psíquicos, ela vai se adaptar. Assim como uma criança se adapta ao visível, nós vamos nos adaptar ao invisível. E o eu interior, a alma, então, ela vai se harmonizando com o plano cósmico psíquico de evolução correspondente ao seu grau de evolução. E assim ela volta espontaneamente a se reunir à sua família psíquica. Então vamos, pela lei de atração, justamente nos fundirmos no plano psíquico com aqueles que nós vamos reencontrar e que estão em fase de preparação e elevação para futuras vidas, neste ou em outros planos, quem sabe. A gente também sabe que na casa do Pai há muitas moradas, como é sempre dito, até é uma coisa bíblica e Jesus assim o falou. Forma assim a pessoa seus parentescos de acordo com a sua evolução anímica ou afinidade espiritual. Era isso que tínhamos a expor nesta ocasião, nesse momento. Agradecendo sempre esta oportunidade a todos que nos têm prestigiado, comentado, auxiliado, ao nosso estimado César da Vega Produtora, César Felizbino, e, acima de tudo, ao nosso Criador Deus, falando que no 24º programa, que será um programa futuro, nós apresentaremos então um projeto para desenvolvermos o nosso simpósio, tendo em vista, inclusive, uma noite caritativa e fraterna, aberta, né, sem qualquer ônus para ninguém, para fazermos, então, uma filantropia.
pelo amor à humanidade. E nos outros dois dias, que seria um sábado e um domingo, faremos então, desenvolveremos um projeto sobre temas pertinentes a tudo que vimos falando dentro deste programa, com outras pessoas, inclusive, que no, como nós falamos no 24º programa, o último na série, nós traremos aqui para os apresentarmos. Muito obrigado mais uma vez pela oportunidade e acima de tudo, obrigado ao nosso Deus, ao nosso Criador.